Muito boa noite a todos. Vamos ver se a voz não me vai trair, porque eu nas últimas semanas tenho tido aqui alguns problemas, peço desculpa antecipados se isso acontecer, mas também serei muito breve, pode ser que eu consiga falar sem que possa vos incomodar com aquela sonoridade que desagrada aos ouvidos de todos nós. Mas permitam-me que na pessoa do Presidente da Assembleia Municipal, o meu bom amigo Dr. Pedro Cunha, cumprimento todos, dispensando assim os cumprimentos formais. Queria começar por agradecer primeiro a presença de todos e vos dizer que muito honram este importante momento para Amarante. Um agradecimento especial a todos, e foram muitos, os que estiveram envolvidos neste processo de construção do sistema da nova marca. Aliás, como ainda há pouco se lembrava, já leva mais 2 anos de trabalho. Permitam-me a citação de uma parte de um texto que já aqui hoje ouviram, mas que, do meu ponto de vista, sintetiza de uma forma brilhante a missão que definimos para este projeto, que passa por transformar a nossa terra e as suas imagens institucionais numa ponte de ligações territoriais, culturais, emocionais, sociais e empresariais, e que impulsionem o futuro de Amarante. E passo a citar: tenho a alma inquieta de um destino a cumprir. Sou terra impressionista, cubista, futurista, abstracionista, poética, literária, arquitetónica, romântica, musical, cultural, expressionista por natureza. Há quem chame ao meu estado uma pretensão para sair fora do vulgar. Antepasso pelos tempos a sentir a vontade moderna de lidar com a complexidade do futuro. Sou fruto e motivo da natureza, um espírito dramático que, no nevoeiro artístico dos dias, vou rindo, rindo diabolicamente. Em mim perpetuam-se tradições sagradas e profanas, doces, decentes e indecentes. Sou o coração que pulsa por quem sonha viver uma profunda vida de amor e arte. Fim de citação. É deste enquadramento de riqueza identitária que resulta a nova estratégia da marca para Amarante, alinhando os seus valores profundos com a sua necessidade de se posicionar nacional e internacionalmente no mapa global dos municípios portugueses. Assim, o impõe um quadro económico competitivo, onde as marcas territoriais assumem particular importância na valorização dos municípios e, em particular, no impacto que isso tem na economia local e no bem-estar dos cidadãos. Desenvolvida, como sabido, pela IVIT, e permitam-me aqui um parênteses para renovar o agradecimento a toda a equipa desta extraordinária companhia, esta empresa que teve, como já foi aqui referido, a sabedoria de reforçar a sua equipa com um conjunto significativo de amarantinos que não deixaram de dar o seu contributo e a quem deixo também uma sincera palavra de apreço. Mas dizia eu que, desenvolvida pela IVIT, a nova marca de Amarante é ponte de encontro que pretende contribuir para a união das pessoas, culturas e lugares. Terra de vinhos verdes e de outras cores que abrem a porta para o Douro e fazem de Amarante um dos municípios do país que mais passado tem para dar ao seu futuro. A assinatura da marca vinca ainda uma componente indesmentível da nossa identidade: a natureza criativa, que expressa a alma inquieta das nossas várias naturezas: natureza histórica, natureza cultural, natureza artística,
natureza sagrada e profana, natureza musical, natureza romântica, natureza expressionista, natureza casamenteira, natureza vinheteira, natureza empreendedora, amarante, natureza criativa. Uma nova marca ponte entre o que Amarante já foi e tudo o que ainda quer ser. Uma marca que leva para o futuro todas as nossas pontes com o passado. Muito obrigado a todos. O meu nome é Amarante. Sou o amor na boca de quem sente. Antepasso pelos tempos a sentir a vontade moderna de lidar com a complexidade do futuro. Tenho a alma inquieta de um destino a cumprir. Sou terra impressionista, expressionista, cubista, futurista e abstracionista. Terra poética, literária e arquitetónica. Terra romântica, musical e cultural. Sou cidade pequena, mas vaidosa. Fruto emotivo da natureza, tenho um espírito dramático. E no nevoeiro artístico dos dias, vou rindo, rindo diabolicamente. Em mim vivem egos maiores que a terra. Em mim perpetuam-se tradições cristãs e pagãs, doces decentes e indecentes. Sou coração que pulsa por quem sonha viver uma profunda vida de amor e arte. Mantenho a vivacidade de quem cria e a pretensão de sair fora do vulgar. Sou predestinada a fazer ligações de beleza maior, uma ponte entre Amadeu de Sousa Cardoso e Teixeira de Pascoais, entre o sagrado e o profano. Sou ponte de encontro entre o Tâmega e a Serra do Marão, ponte de lendas, de cultura e intelecto, de resiliência. Ligo pessoas, culturas e lugares. Sou uma nova marca-ponte entre o céu e a terra, entre o que já fui e o que ainda quero ser. Ligo territórios e linguagens, junto à natureza, arte, e levo para o futuro todas as minhas pontes com o passado. Amarante, natureza criativa.